Bora! Numerosa. Bora! Turn Acho que o Felipe não assistiu o vídeo? Ah, acho que assistiu, né? É, acho que assistiu. Como ele sabe os... Ah, esse... quando o seu Gil tá aí, vocês só vão em lugar legal. Como ele sabe, não é? Dessa vez faltou Sky, mas pelo menos tinha a visão lá do rooftop do Mac, né? A gente tem que ir um dia lá no Selvagem. Ah, é. Mas é meio carinho lá, hein? Mas o lugar parece legal. Mas acho que o Sky é mais legal, hein? O lugar, Ah, acho que sim. né? Sabia que o Juninho ia gostar do Benihana? Porque ele é do tipo que não curte muito lugar, curte mais a A comida. comida é. O lugar não importa. Ele é muito gourmet, né? A É. comida. Ah, mas ele gostou Do do arroz? sabor, Eu né? achei que ele não ia gostar do arroz. Até que É que comeu. ele gosta de arroz, né? Gozado, porque a maioria dos brasileiros não gosta muito de arroz, né? Pra que que eu tô dando seta? Me empolguei. Passagem direta. Meu não, meu deu pra parar, mas vou direto. Vou, vai bater! Nossa, bateu na polícia e bateu no Caminhão. caminhão. Meu. A polícia foi parar no mato. Nossa, e ontem? Como a gente chegou tarde, fui comer, né? Aí Ah. não tomei banho. Não tomei banho assim, não lavei o cabelo. Tomei banho, mas não lavei o cabelo. Direita, direita. Aí falei assim, eu vou acordar 4h30, né, pra lavar, né? Falei pra você, né? Quem Falou. disse que acordei? Ui, bateu. E aí? Eu deixei o despertador, tocou e desliguei e dormi. Ai, Aí acordei 5 horas no susto. Aí já já é. atrasado. Ah, já era, não deu pra lavar o cabelo. Ah, foi tudo melado. É, passei um shampoo a seco e Beleza. prendi o cabelo e fui embora. Aí ninguém quis almoçar com você. Oxi, fui almoçar com 5 pessoas ainda, mano. Vixe. E é só eu e minha amiga. Aí a gente chamou a outra nossa amiga que é da nossa equipe lá.
Aí ela falou, ah, eu vou então. Aí ela chamou o pessoal que almoça com ela, mais três Ah, pessoas. aí juntou toda a É, galera. aí foi uma galera, seis pessoas lá. Ixi. O bom é que ele. Ai, nossa. Nossa, empurrou o carrinho lá pro mato É bom que também. eles deixam eu pedir pelo WhatsApp antes, sabe? Ah, já deixa preparada? É, eles já deixam mais ou menos preparado. Quando a gente chega, a gente paga, eles já Ah. finalizam. E aí Sei. já trazem, né, o prato. Ah, bom, né? Só que aí o duro é que eu que fico colhendo os pedidos, né? Ah, bati. Aí tem que anotar de todo mundo. Fazer o pedido. Aí eu faço o pedido no Whats. Mas cada um pede no restaurante ou todo mundo pede no mesmo? Não, é tudo, tem que ser tudo no mesmo, né? Porque senão não dá, né? É. E lá não tem prazo de alimentação, você tem que comer dentro do restaurante. Ixi. Mas você já conhece o pessoal lá ou muda sempre? Não, eu conheço. Ah. Aí eu já chego lá, menina. Oi, Dani! Nossa, você já sabe até o nome. Porque eu já mando tudo separadinho assim, ó. Tipo, Dani, arroz, feijão, né? Batata, bababi. Aí, tipo, Vera, arroz, feijão, frango, bababi, bababi. Tá o prato lá. Então, varia. Hoje eu comi filé mignon. Ah. R$ 39,90. É, mais caro. Não, R$ 37,90, eu acho. Não, mais caro era tinha um. Ah, é filé mignon a cavalo. Ah, acho que é R$ 42,90, alguma coisa Ah, assim. aqui aí tem um ovo. É. Aí tinha. Ah, mas varia, uns 36. Tem alguns que são de 28, que é tipo. Tem comida japonesa também? Toscana. Não, o japonês não tem nada lá. Ixi, que chato. É o que falta lá, eu acho. Aí só tem comida, massa. Tem um restaurante de massa. Não, mas esse restaurante comida diária assim, japonês, difícil, né? Ai, de. Ixi, deu É caro. 100% de dano. Lascou. Ué, por quê? Porque eu bati de frente com a polícia. Ixi, deu sim. Falta 80 km Acho só. que não dá pra chegar não. Tá andando a 60 e já tá Go morrendo. straight on. Não tem oficina não. Não tem. Tem não. Tá parando. Acho que eu vou. É como que era? Era zero, né? É. Zero F7. F7 Enter. Vai devagar que eu tô. Deu certo? Okay. Calma, tô indo. Let's find a new route. Mas eu acho engraçado o pessoal ter um esse de massa. Muita gente fala assim. Ah, eu comi, nossa, deu azia, deu não sei o que, deu não sei o que lá. Eu falei, Mas nossa. deve ser o molho que não Então. tá bem apurado. Aí não pedem mais. Não, aí o pessoal nem tá indo, mas tipo. Aí não deu certo não. Acho que eu fiz cagado. Aí. Deixa eu ver onde você tá. Ah, te Perto do achei. Faraday. Então, outro dia o Agnaldo também comeu, disse que passou mó mal e tal. Ixi. Eu falei, ah, eu comi, eu como lá, não dá nada. Mas pediram a mesma coisa?
Aí que tá. Não, eu pedi a mesma coisa que ele. E pra mim não deu nada. Pra ele ficou. Ficou bem zoado, disse que. Aí minhas amigas também falaram que às vezes pedem macarrão, com molho, assim. Senti meio pesado. Aí tem pizza lá também. Aí tem uma menina lá que foi com a gente hoje, o pessoal falou assim, ah, então lá também tem pizza. Ela, gente, eu não consigo, eu não sei comer pizza no almoço. Pra mim pizza é só na janta. É meio estranho mesmo pizza no almoço. Besteira isso aí, né? É uma coisa que feijoada na janta. É. Tipo, é que feijoada é mais pesado, né? Mas eu comi. Nossa, que meu amarelo não quer ir? É. Olha, consegui passar. Nossa, o ônibus até parou. Deu pra ouvir o meu... Deu. Meu freio motor? Here.